Você, a mais feia. Ah, então é você, querido. Não, não, você de blusa vermelha. Você se considera um homossexual? Por quê e pra quê você quer saber? Eu estou fazendo um teste para o evento e gostaria de saber em qual categoria gay você mais encaixa. Ah, sei. Pode ser? Pode, né? Qual o seu nome? De homem ou de mulher? Como você prefere ser chamado? Bom, quando estou vestida assim, eu gosto que me chamem de Naila. Tá bem então, me chamo de Naila. Você fecha muito? Olha, mais ou menos. Um dia minha mãe entrou no meu quarto de surpresa e me pegou dublando o sino da igreja que tem ao lado da minha casa. Foi mais ou menos assim. Surpresa foi a minha irmã, só que dessa vez eu estava dublando o copo que acabava de quebrar na cozinha. Quando você vai à boate, qual destes transportes você utiliza? Você vai de carro? Você vai de moto? Você paga um táxi? Nenhum dos três. Eu vou de ônibus, porque aproveito para o transporte que minha patroa me dá. Você foi reprovado. Quando chega à boate, quanto você paga para entrar? Nada, porque eu só vou ao boate quando ganho cortesia. Quando eu não ganho, danço ali na porta mesmo. Você foi reprovado. Quanto você gasta quando entra no boate? Olha, eu só gasto apenas R$1,50, que é o preço da água mineral. Sem gás. E você compra água a noite toda? Não, eu só compro uma garrafinha, depois eu encho na pia do banheiro. E de vez em quando, eu ainda levo no bolso um saquinho de suco sabor morango, misturo na água e finge que é campari. Eu acho legal. Você foi reprovado. Qual desses cigarros você fuma? Marlboro? Não, Marlboro é cigarro de sapatão. Alto? Não, muito caro. Frio? Não, muito fraco. Olha, na verdade, eu fumo é cimitão. Que é o cigarro ganhado, quer dizer, filado. Mas não conta pra ninguém, hein? Pode deixar que eu não conto, mas você foi reprovado. Quando uma bicha falsa fala mal de você, o que você faz? Quando passa por ela, faz carão? Fica com raiva na hora, depois perdoa? Nunca mais fala com ela. Nenhum dos três. Eu vou direto na Umbanda. Você foi reprovado. Você está na pista do boate dançando e toca uma música que você gosta muito. Como você se comporta? Dança balançando só a cabeça? Dança como um go-go boy? Você não economiza os movimentos? Olha, eu acho que é a opção 3. Eu não consigo economizar movimentos. Solta uma música de Jay pra eu mostrar como é. Oh, my God.
Você não obteve nenhuma resposta correta. Portanto, no teste do Inmetro você se encaixa melhor no padrão das bichinhas Pock e Pock. Tá boa, né, maricona? Pra cima de mim, medindo minha capacidade. Por que vocês não vão medir o de vocês? Dá licença que eu vou embora. Já fiquei nervosa, hein?